Fala galera, ó quem tá de novo aqui De no novo, BYD, ó. no BYD. O Net na área, hein? Isso aí. O que que nós vamos mostrar aqui hoje? Pessoal, aqui a gente tem um aplicativo da Aiko. Baixa só um pouquinho o vento, tá, pra não aqui, atrapalhar o... Peraí. Olha aí, ó, onde é que controla o ar-condicionado da nave? Dá pra controlar aqui, dá pra controlar por voz. Aí, ó. Enfim, vamos lá. Pronto, só pra não atrapalhar o vídeo. O que a gente vai mostrar aqui hoje é o aplicativo da Aiko, que tá rodando aqui na tela original do BYD. E a gente emparelhou aqui o Bluetooth do ID5100, tá? E qual é a grande vantagem aqui do Bluetooth instalado? Não é só colocar um fone de ouvido Bluetooth e operar mãos livres. A grande sacada aqui é o aplicativo. O que o aplicativo faz? Além de eu ter todo o visual do que está acontecendo no rádio aqui na tela grande, eu tenho também aqui, ó, por exemplo, a gente está aqui na cidade de Valinhos. Eu acho que por causa do tamanho de tela corta um pouquinho aqui, mas talvez a atualização corrija. Mas a gente está aqui, ó, na cidade de Valinhos. O que eu vou mostrar aqui dá para fazer no rádio, mas a praticidade de você estar aqui numa tela maior, ó, buscar aqui, por exemplo, uma repetidora mais próxima. Eu posso buscar repetidoras mais próximas em FM, DV ou all, que é todas, tá? Isso aqui graças ao aplicativo da Aiko. Então, ó, vamos buscar só as FM aqui, por exemplo. Ó, ele já me dá uma lista das repetidoras e a distância que elas estão, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, vamos supor Campinas, PY2kg, alfa tá a 20 km. Tá? Se você olhar aqui, ó, tá lá na KLM, não tá na Kilo Alfa Alfa. Quando eu der um clique aqui, ó, o rádio já vai sintonizar lá. Já sintonizou. Já mudou, tá? A frequência. Então torna bem mais fácil aí a operação. Para quem tá com a tela grande, também tem o visual aqui na tela. Quando a gente tá em Daystar, ó, vamos buscar aqui as repetidoras Daystar. A gente tá na cidade de Valinhos. KVL Bravo aqui, ó. Tá buscando, ó. Já tá sintonizado aqui, ó. O rádio já tá sintonizado. Tá. Dá uma portadora aí, Robson, só pra gente ver lá, ó. Vocês vão ver que aqui mostra o S-meter, ó. Olha que legal quando ele apertar o PTT, ó. Olha lá. A gente tem tudo aqui na tela. Fica bem mais fácil o operacional aqui na questão visual. Potência eu consigo comandar remotamente aqui também, ó. Pode ver que o rádio tá em high aqui, ó. Vou colocar em média. Ó. Foi para média, ó. Low. Então fica bem mais fácil a operação controle remoto aqui, principalmente para quem tá dirigindo, né, Robson? Com certeza. Tá em movimento, o visual aqui é melhor. Pode até deixar o rádio escondido em algum canto aí. Fora as outras funcionalidades do aplicativo aqui, que ele tem a parte de texto, que é legal, ó. Dá para mandar e receber mensagem por escrito. Aqui tem a parte do mapa, que você também visualiza as repetidoras que estão ao redor. Tá, transmissão de imagem, né? Tem bastante. Aqui é enviar e receber imagem. Tem alguma foto aqui no aparelho? Será ou não? Não sei. Vamos ver. Dá aqui. Uma olhadinha. Galeria. Não tem nada. Mas aqui eu posso enviar a imagem e receber, e ele vai receber essa imagem aqui na tela do... Eu abri de novo o aplicativo. Ah, okay. Na tela do carro dele aqui, em tempo real. Ou seja, quando vocês verem o Net aí em movimento, pode mandar uma fotinha que ele vai ver aqui, ó, no rádio dele aqui. E essa é a parte de controle remoto aí, que é bem legal. Beleza? Sou o Jeff. Obrigado aí, Robson, por mais uma vez permitir a gente mostrar aqui a tecnologia embarcada na sua nave. É isso aí. E é isso aí. E me resolveu um problema também em relação ao som, né? Ao som. Porque o rádio, ele fica debaixo aqui do banco do motorista, né? Então eu não liguei nenhuma caixinha de som externa. E agora, através do Bluetooth, eu consigo jogar nos alto-falantes do carro. E aí fica legal, né? Show porque de bola. O som fica muito melhor, muito hein? Melhor, não tem nem comparação. Tá aí, pessoal. Curte, segue, compartilha e eu volto depois.